Pronto. Jemen, agora, é uma de Jemen e a Jemen, Lori Timor do Mundo. A minha comentário agora aprecia profundamente a existência no empenho de que Jemen halo, a tu contribui para a disseminação de informação para o público. Há uma mídia privada e também que com capacidade financeira, pelo menos li o mídia privada se selo, né, quando dia aqui me aprecia, é importante marcar a tu a hamete lutan e a sai lutan qualidade e a nível editorial, né? Buat tidak nampak ke hounin laos itu aja main, mereka ia pati hoto maka aspek tu investigatif ni ni. Entah hounia mesaje ba jemen dan parabens ba anniversary continua halo buat nampak halon i hadiah buat nampak ke itu sedau halon eh i hounia observasi personal kata parte investigativo, investigação minha, né, quase meio de roto, tudo se então, Jemen, com minha capacidade na BQIA, profissionais e nós financeiros na BQIA, pela a força de lutar a investigação minha, até não é, acumula ou concretiza a missão nobre jornalismo minha.